Palmeiras e Flamengo, no caso Flamengo e Palmeiras, de novo, onde a gente já se acostumou a vê-los, tá? Por, por linhas tortas, por caminhos diferentes, os campeonatos, as últimas edições do Campeonato Brasileiro quase sempre terminam com esses dois times disputando o título e conquistando o título. A gente tá vendo aqui no nosso quadro ao lado a lista dos últimos seis campeões brasileiros, tá? E apenas em 2021 houve uma exceção, né, Cássio? Com o Atlético Mineiro quebrando essa espanholização que tanto falaram do futebol nacional que poderia acontecer. Espanholização, para quem não conhece o termo, é uma definição do campeonato espanhol que quase sempre está entre Real Madrid e Barcelona. E de certa forma a gente realmente está vivendo essa era no Brasil com Flamengo e Palmeiras. Vez por outra, alguns clubes. Ameaçam cortar, no caso aqui no, na nossa tela, a gente vê que o Atlético cortou em 2021. Ano passado o Botafogo foi protagonista, mas parece só parte de um roteiro que nos leva para o mesmo final, né, Cássio? Então, esses dois clubes muito consolidados aí como as potências dessa nossa era, né? Fred, é, e sobre sobre 2021 é preciso pontuar que o vice-campeão foi o Flamengo e o terceiro colocado foi o Palmeiras. Então assim não, não saiu muito dessa, dessa linha. A surpresa na verdade foi é, foi o Fortaleza em quarto lugar e o Atlético Mineiro ali de 21 é, é o Atlético. U com a injeção financeira gigantesca, assim, com, com o Hulk em grande fase, com jogadores caríssimos. É um Atlético que até hoje, a gente está em 2024, ele continua sendo apontado com a terceira força em termos técnicos, embora na competição não seja. Mas Flamengo e Palmeiras eles estão realmente nesse estágio mais acima. A gente colocou esse recorte, mas, por exemplo, o Palmeiras também venceu o brasileiro em 2016, é porque ele teve o Corinthians 2017, e naquele momento o brasileiro tinha o Flamengo com um título. Um, que era o de 2009, tipo, tinha vencido o campeonato de, do, de 92, aí de 92 até 19 só tinha um título brasileiro do Flamengo. Ou seja, o Flamengo estava, e nem vice-campeonatos, assim, o Flamengo estava bem à parte, assim. Mas a organização financeira que o clube teve a partir de 2013, até chegar na escala de um bilhão de receita por ano, e a gente grava esse programa no dia, inclusive, que da é o que, que a Prefeitura do Rio confirmou, né? Que é o. A, a cessão do terreno vai desapropriar para que seja construído um, um novo estádio do Flamengo, possivelmente maior do que o Maracanã em termos de capacidade. E isso é importante porque o Palmeiras ele alavanca depois do Allianz Parque também, tá? O Allianz Parque foi inaugurado em 2014 e os títulos do Palmeiras, nessa nova, nessa nova escala de, com rendas milionárias, programa de sócios muito maior, maior investimento, do seu patrocinador da Crefisa, e vem a partir dali também. E essa espanholização. Eu, eu, eu diria que é um cenário para ser falado, mas ainda não está acostumado, porque a gente já viu alguns cenários na história pura dessa forma também. A gente precisa ver que se vai durar. A questão é que em 2024, o Flamengo e Palmeiras continuam sendo esses protagonistas. Mas, por exemplo, o Palmeiras, em 2024, ele tenta um feito que já aconteceu, Fred, que é um tricampeonato consecutivo nos pontos corridos, que foi o do São Paulo de 2006 a 2008. E o São Paulo, inclusive, quase foi campeão em 2009. Ele deu uma derrapada no final, que foi justamente quando deixou que o Flamengo conseguisse. Entrar na reta final muito boa e ganhasse o Campeonato Brasileiro, com a menor pontuação da história, mas justamente pela derrapada que teve ali de São Paulo. É, o Corinthians ganhando várias vezes também em 2011, 2015, 2017, o Cruzeiro bicampeão 13 e 14, enfim, esses cenários já aconteceram agora. Eles eram por clubes pontuais boa, é, grande fase de, de, de grandes clubes e outros é, postulantes ao título. Nesse caso, são realmente as duas maiores forças econômicas. Na última, na última temporada, o Corinthians até passou, conseguiu passar o Palmeiras em termos de receita, passou por um pouquinho. O Flamengo teve 1 bilhão 374 milhões, o Corinthians teve 936 e o Palmeiras 908. Agora, o Corinthians, aí, esse 936 foi é, muito foi turbinado pela, pelas muitas vendas que o Corinthians fez ano passado. Né? Então, o que a gente chama assim na receita recorrente, aí acaba tendo, a, que é, que é a, a receita sem as vendas, é, aí o Palmeiras realmente. Tomaria essa, essa. Se bem que tem Hendrick também, né? Que, que vendeu o Hendrick, mas enfim. A gente está vendo nesse, nesse momento os dois clubes mais ricos, de fato. Até porque o Corinthians teve essa receita, mas isso não quer dizer que esteja bem. Pelo contrário, o time está extremamente endividado, né? Então, assim, é, gerou muito, mas deve muito mais ainda. Então, então acho que fica bem a parte mesmo. Esse cenário de 24 demorou um pouquinho para chegar, mas ele chega, inclusive, com autoridade. O Palmeiras chega na quinta vitória seguida. E o Flamengo tem, somou três dos 15 pontos, são quatro vitórias e um empate. E se você até na, botar uma rodadinha a mais, o Flamengo ainda teria mais uma vitória, seriam cinco vitórias e um empate. A questão é que se você colocar mais uma rodada do Palmeiras, o Palmeiras teria uma derrota. Ou seja, nas últimas cinco rodadas o Palmeiras é melhor, nas últimas seis, o Flamengo é melhor. E assim deve continuar. É, a gente até tinha falado aqui no, nos programas anteriores, a gente vem fazendo aqui no Game Arena, rodada a rodada, de que o Flamengo. até Eu até citei Marcos Castro, torcedor do Flamengo, que que falar que se o Flamengo passasse. O período da Copa América é, sem muitos danos seria um grande favorito. E tá acontecendo que, na verdade, não está tendo dano nenhum, né? Está pontuando do mesmo jeito ainda. E o Palmeiras, que também mantém uma aceleração, perdeu jogadores para a Copa América e perdeu o Hendrick, né? Em definitivo. Mas a resposta também é positiva nesse recorte que a gente, inclusive, tá destacado na tela: que são as cinco vitórias do Palmeiras. Então, de fato, para esse período de Copa América. Você vê os dois favoritos potenciais confirmando favoritismo, é uma tendência. É difícil você imaginar que os perseguidores não não, não tenham não. força para para manter o ritmo. O ritmo é muito forte, né? O ritmo, veja o que, o que a gente trouxe aqui. O Palmeiras tem cinco vitórias em cinco jogos. O Flamengo tem cinco vitórias e em um empate em seis jogos. Tá? Esse empate em um confronto super direto com o Atlético Paranaense. Que o gol sai até no finalzinho. Então, é uma prova de força muito grande. Enquanto. Não foi a primeira a gente... rodada da Copa América, tá? É só pra dizer assim, já, na verdade, porque você, você conta já o período dos amistosos preparatórios. A, a, o joga... Foi bem longo, inclusive, esse período é, esse ano. Exatamente. Foram dois amistosos para as seleções na data, tipo, a data FIFA mais a Copa América. Então, assim, o Palmeiras perdeu três jogadores, entre eles, Hendrick, que talvez seja a principal expoente, mas o Flamengo perdeu cinco titulares, <laughs> é, ou, ou no mínimo quatro titulares, assim você pode até fazer uma alteração, mas é muita é muita coisa no caso é o chileno Pulgar e quatro uruguaios é, Matias Vinha, Varela, De La Cruz e Arrascaeta, inclusive saiu um gol do Flamengo na Copa América na estreia do Uruguai contra o Panamá o, o último gol do Uruguai é, já estava dois a um para o Uruguai ali, nos acréscimos, De La Cruz que a bola parada do Flamengo cobrou e é, Matias Vinha escorou de cabeça Fred, então vamos falar um pouco justamente dos perseguidores e da possibilidade que eles têm eventualmente de reverter esse, esse, esse cenário a partir do ritmo de pontuação de Flamengo e Palmeiras. Né? A gente viu o Bahia chegando a disputar é, a liderança da competição no um confronto direto ali com, com o Flamengo. Mais uma vez também o Botafogo chegando com força. O próprio Atlético Mineiro, que a, a gente aponta aqui como a terceira força, o terceiro melhor elenco que por mais que esteja ali na décima posição sempre tem possibilidade de é, buscar algo mais alguma força como é que você vê esse cenário a perspectiva dos perseguidores Celso é, nessa linha dos atuais perseguidores o que mostra mais solidez é o Bahia tá? de fato o Bahia vem dando provas contundentes prova em cima de prova dessa sua solidez seja na grande vitória em cima do Botafogo no Rio de Janeiro, na resistência e, e na competitividade altíssima contra o Atlético Mineiro antes da, das convocações da Copa América na Arena MRV conseguindo empate, tá? Os resultados que consegue na Fonte Nova muito forte, saiu atrás nessa rodada do Cruzeiro que é um, um time em ascensão. Cruzeiro coloca um a zero, o jogo termina 3 a 1 para o Bahia. Nesse confronto direto com o Flamengo foi muito Ficou muito claro, claro que é esse Flamengo que Cássio destacou, né? Sem quatro titulares e meio, digamos assim. Mas é, é, continua sendo o Flamengo que tem cinco vitórias aí, um empate na sequência. E o Bahia é, resistiu basicamente até a última bola do jogo, quando sofre, sofre o gol, né? Então o Bahia é o que tem mostrado mais solidez. O Botafogo nessa rodada perdeu porque ciúma. Que é um tipo de resultado que quem tá jogando. Com alguma pretensão de perseguir de perto o Flamengo e Palmeiras, não pode ter no campeonato. Você não pode perder um jogo para o Criciúma. Tá? E sem ser, acidente, empatou. sem ser acidente. Isso, sem Perdeu, ser perdeu. perdeu é, quase tomou 3x1. O Alvar anulou, estava um pouquinho à frente. Ainda, é, é, toma um terceiro gol no fim. assim Não foi. Faz 1 a 0 Aí o Cristiano fez 1 a 0 Aí sofreu um empate. Mas depois vai buscar o 2x1. Pressiona. O Botafogo ali atacando sem muita organização. Aí no contra-ataque, o Cristiano ainda teve essa bola que chegou a marcar, mas foi anulado. Enfim, é, o resultado foi adverso. Mas não foi um acidente pelo que foi o jogo. É, aí você tem o Botafogo patinando. O Atlético Paranaense está numa sequência de levar gols nos descontos que minou caiu, a campanha. Caiu o técnico. E caiu o treinador, é isso que eu ia dizer. O Atlético Paranaense perde cuca né, nessa o rodada. O Atlético Paranaense temporada... não é líder por é, cinco minutos da vida. O Atlético não é. é Se você juntar todo o tempo que, o tempo que faltava para acabar todos os jogos, os três jogos, o Atlético Paranaense seria líder. Vencia o Flamengo por 1x0 na baixada, tomou um empate na última bola. Se, se, acho que, fui, acho que fui, foi muito tempo ainda, tá? Se, se juntar o que faltava das partidas ainda, acho que, foi, acho que foi até generoso. Última bola do Flamengo, vencer por 1 a 0 tomou empate. Última bola contra o Botafogo, vencer fora de casa, tomou empate. Pegando o Corinthians aí, não era a última bola, mas já tava nos acréscimos, vencer por 1 a 0 tomou empate de novo. Três, três empates em 1 a 1 tomando gols nos acréscimos deixou pontos perdidos nos acréscimos seria ali isolado hoje teria 20 ter 19 hoje teria 25 pontos e você ainda e, tiraria um no flamengo né e isso e ou seja estaria com dois pontos de vantagem porque teria estaria lá flamengo e palmeiras os dois com 23 o atlético Paranense com 25 mas é o que a gente fala, até falou uma vez é futebol mas é cruel porque ao mesmo tempo que esses gols nos acréscimos de partidos no atlético vencia até o finzinho esses três adversários não só não custou não só não custou a liderança, como custou o trabalho do técnico. Isso. Né? Que foi até surpreendente, porque, né? Apesar da, dos seis pontos perdidos. Mas, é, mas tem uma hora que, mesmo assim, não é muito fácil dosar isso, não. É, é minou muita E eu já tinha falado aqui uma vez: esse ano para o atleta paranaense, embora o tenha uma característica diferente de gestão, mas é o centenário do Atlético Paranaense. Então Sim. Tem, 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 tem assim: tem 10 centavos a mais. De, de pressão sobre não, todo não. o trabalho que faz. Assim, não é. não, A vida não corre normal, não. Sempre, em todos os clubes de massa, sempre, é isso sempre, isso sempre aconteceu. Pro bem ou pro mal, assim, você não passa tendo um, qualquer, os, os resultados, eles são encarados de forma diferente. E aí, Enfim. abaixo do Atlético, você tem o Red Bull Bragantino, que patina muito ao longo do campeonato, tá o Cruzeiro, que até vinha na curva de alto e acaba com essa derrota é para o Bahia. O São Paulo tomou 4 a 1 do Vasco, né? É difícil chamar de perseguidor. E aí tem o Inter. tá? Não, não, só, não, é, não é só não só por isso, tá? O São Paulo não vence há quatro jogos. Um perseguidor Sim. da primeira divisão que não vence há quatro jogos, aí meu amigo, é difícil perseguir, na verdade. E eu pulei o Inter não por acaso, porque o Inter vem num crescimento e tem dois jogos a menos, tá? Mas esse está muito afetado pela Copa América também, viu? muito tá, mas... batido, muito afetado pô não tem o goleiro Rocher do uruguai não tem é, não tem é, né, Valência, assim esse é, esse também sofreu sofreu um bocado, um bocado. inclusive perdeu mas conseguiu jogadores. duas vitórias justamente nesse recorte né e tem dois jogos a menos então nessa análise de perseguidores de toda essa lista que a gente falou o bahia é o mais sólido deles o terceiro lugar está ali é, é... enraizado com com capacidade técnica e desempenho e com uma característica forte, que é que não foi citada ainda. Por exemplo, a do Inter Fred. O Inter venceu o Corinthians em casa, sendo a casa do Inter Florianópolis. Aí o Grenal, que ele venceu também contra o Grêmio, a casa do Grêmio foi em Curitiba. Ou seja, é dois jogos que o clube deve ter, deveria ter jogado em Porto Alegre, ele tem que sair de Porto Alegre pra, pra, pra é um jogar nômade aqui. hoje é um nômade, Eu tô, tô dando, essas duas vitórias deveriam ter acontecido em Porto Alegre é, uma no, no Beira Rio e outra na Arena do Grêmio, mas não aconteceu então isso faz muita diferença, ou seja, ainda que tenha vencido esses jogos a longo prazo, o Grêmio já está sentindo muito isso, mas o Inter talvez sinta e no caso do Bahia, o ponto forte do Bahia é o seguinte 100% aproveitamento dentro de casa, Cinco jogos uhum. E cinco vitórias/triunfos. <laughs> Cada escola do jeito que quiser. Assim, são cinco é resultados. Melhor... É o melhor mandante da competição. Tem aquela vitória do Botafogo que você lembrou. Mas pro Bahia ser um perseguidor. Perce... É, Notas que, mesmo sendo 100% em casa, o Bahia não é líder justamente porque, fora de casa, ele não tem o ritmo de pontuação que Flamengo e Palmeiras costumam ter. Mas com jogos muito duros, tá? Pegou já Flamengo fora. Pegou Botafogo fora. Pegou Atlético Mineiro fora. Tá? É, pegou o Inter fora. É um, uma sequência dura que o Bahia teve fora de casa, né? Se completa com o, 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 o jogo do Criciúma, né? Que eu citei. Que o Bahia acabou empatando, né? Saiu tomando por 2 a 0 e empatou. Isso foi a décima rodada. É, aí, aí um desse, por exemplo, troca, né? Aí, tipo. É, exatamente. Se você tá É tipo, assim, a mesma lógica que a gente falou do Botafogo. O Criciúma vai ser um time muito, é um time muito chato para jogar, mas a gente tá falando na, na briga pelo título brasileiro. Nem o resultado do Botafogo, nem o resultado do Criciúma são resultados que você considera daqueles que estão realmente brigando pelo título. E o Bahia tem cinco jogos em casa e seis fora. É nessa décima segunda rodada que equaliza para um forte mandante. Isso é bem importante, até porque o jogo do meio de semana é contra o Vasco. E Flamengo e Palmeiras jogam fora. O Flamengo contra o Juventude em Caxias do Sul e o Palmeiras contra o Fortaleza no Castelão. Perfeito.